Para que serve a estátua de dificuldade? Ela vai estar aqui na cidade de Kyovashad. Deixa eu abrir aqui o mapa para vocês verem. Aqui, ó, cimeiras fraturadas. Está aqui a cidade de Kyovashad. E aqui ela está aqui, ó, nesse centro aqui, ó. Estátua de dificuldade. Se você vier aqui nela e clicar, você pode alternar entre as dificuldades aventureiro, que é a mais simples, a dificuldade veterano. Eu recomendo que você esteja no nível 50 para chegar lá, né? E a dificuldade pesadelo, do nível 50 ao 70. É claro que as recompensas aumentam, mas a dificuldade aumenta muito também. E os seus inimigos, eles passam a ter um bloqueio para sua pancada, né? Eles resistem mais. E por último, a dificuldade suplício, é recomendado do nível 70 para cima. Que aí você começa a conseguir os itens ancestrais, itens únicos, enfim. Recomendo que você faça somente quando você alcançar o nível certo, porque senão você vai acabar morrendo muito. E aí o jogo não fica tão divertido assim.